Fala pessoal, beleza? Estamos aqui a bordo do Twingo mais uma vez, agora para fazer mais um upzinho. Tá vendo essa porcariazinha? Essa coisinha feia, Xing Ling horrorosa, vai embora hoje. Vamos trocar esse radinho e vamos colocar o quê? Algo bem mais poderoso no lugar. É, o famoso Tunnelist, o sonzinho original. Consegui pegar ele com o antigo dono, tá aqui novinho. Já testei, tá funcionando. Nós vamos fazer a instalação dele hoje. O que mais que a gente vai tentar fazer hoje? Esse sonzinho aqui, Xing Ling, apesar de ser ruinzinho, toca Bluetooth, tem USB, bababá, essa coisa errada toda, né? O Xing Ling só toca CD e CD original. Xing Ling não, Tunnelist, né? Só toca CD e CD original e rádio, né? E aí o que eu fiz? Chamei meu ajudante aqui, Eu tô aqui. o Arthur. Ele vai instalar pra gente aqui um aparelho extremamente tecnológico, que é esta paradinha aqui. Vou ver se funciona. O Bluetooth. É o Bluetooth, um adaptador Bluetooth com entrada ainda de microfone. Olha aqui o camarada, né? Vamos testar se vai funcionar. Tenho minhas dúvidas se vai funcionar. Se não funcionar, a gente devolve. Se funcionar, a gente coloca o link aqui. Ele vai nessa entrada azul aqui, ó, que antigamente ia disqueteira. Né? Lembra o pessoal que usava disqueteira? Colocava um porta-mala para a mala não roubar? Então, é aqui que colocava, nessa parte azul. A parte amarela é o controle do som no volante. Essa paradinha escondidinha aqui. Esse encaixe vai aqui. Na parte amarela, a parte azul era disqueteira. E agora vai ser o dispositivo Bluetooth. Beleza? Nós vamos encaixar ele aqui. Olha só a minha perna cabeluda. Que coisa horrorosa para mostrar no vídeo, mas vamos lá. Deixa eu ver como é que coloca esse negócio que até hoje eu não sei. Não sabe eu botar Bluetooth. Pronto, ó. Aqui que encaixa, ficou preso. Esse cara aqui dentro, o aparelhozinho Bluetooth. Parece que foi feito à mão por esse jovem senhor aqui, M. Costa. Se funcionar, a gente posta o link, tá bom? Valeu! Então vamos lá, vamos começar a remover o Xing. Esse aqui tá mais fácil de tirar. Ele não tá muito bem preso. Vocês desculpa o meu jeito meio esquisito, porque eu tô em casa, então me visto do jeito que eu quiser. Vamos lá. O Xing Ling ele não tá muito preso não. Vai quebrar esse negócio aí. Só puxar ele. Já tirei ele antes. Pera aí, pode deixar. Então, olha o emaranhado de fio que tá aqui. Quem fez essa instalação, que eu acredito que não tenha sido o dono, fez uma bagaceira com os fios para poder mudar para esse tipo de encaixe aqui. É outro tipo de chicote. E ele instalou um cabo aqui que vem direto da bateria, como se fosse botar um módulo, enfim. Não vou isolar aliás, eu vou isolar esse cabo por enquanto, não vou tirar ele da bateria, porque futuramente eu quero colocar um módulo e melhorar o som do Twingo, que é ruinzinho, né? E aí o filtro também para passar para as caixas, para os tweeters que estão aqui em cima, só as frequências mais altas. Mas vou mexer com isso só depois. Por enquanto eu quero pelo menos toque o som original mesmo. Então deixa eu arrancar essa bagaceira aqui. Tá aqui. Olha só a antena, que maravilha. Tá ruimzinho. Tá cortada ainda. Eu vou ver se dá para arrumar a antena original do nosso Twingo. Peguei o negócio. Aqui está o nosso Tunnelist. Eu já coloquei o chicote original dele aqui, consegui achar a fiação. Mas por quê? Porque eu tenho um chicote que estava preso aqui. Então pelas cores eu fui reconhecendo. Qual é o grande problema aqui agora? Eu não tenho o esquema dos falantes. Tanto os tweeters quanto os falantes de porta estão ligados tem as mesmas cores aqui. Então eu vou ter que descobrir, depois de fazer a montagem, quais são os fios de cada alto-falante. Vai me dar um trabalhinho a mais, mas vai dar certo. Vamos lá, vamos ligar essa bagacinha para vocês verem que funciona. Isso aqui é a antena, é outro tipo de encaixe de antena, depois eu tenho que arrumar, deixa eu arrancar isso por enquanto. Então vamos conectar aqui. Até que é um somzinho bom, né? Esse somzinho é bacana, vamos ver se ele vai ligar. Ligou, já pediu o código. O código eu tenho no manual, depois eu vou pegar. Então, funcionando tá, né? Vamos ver se ele vai aceitar eu colocar o código nele. Testei, tinha um CD aqui dentro, já tirei o CD. Depois a gente vai ver como é que funciona aquele aparelhinho. O aparelho, esse camarada aqui, ele vai conectado aqui, né? Não sei como liga ele aqui ainda, na disqueteira. Vou ter que aprender também.
tem o passo a passo, mas é por aqui mesmo, esse é o caminho. E vamos ver, né? Depois eu vou testar no celular se ele está conectando. Isso aí por enquanto. Vou fazer o trabalho aqui dos alto-falantes. Daqui a pouco eu já ensino como é que coloca o código. Eita bagaceira, agora para tirar vai ser difícil. Verdade, né? Pessoal, antes de mostrar aqui o som instalado, eu falei para vocês que eu tenho o código, né, no manual. Caso você não tenha o manual, não tenha esse código, o número de série, que é esse número que está aqui embaixo, esse 820004-127, blá, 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 vai estar no seu rádio aí, vai ter o número de série dele, se você tiver esse Turner List. O que você vai fazer? Tem um aplicativo, um monte de aplicativo na verdade, que é Renault Code Generator, ou gerador de código, de rádio, Renault. Vocês digitam lá na Play Store, lá, do jeito que vocês preferirem. Tem vários aplicativos que fazem a mesma coisa. Vocês vão digitar lá o número de série, esse número que aparece debaixo do código de barra. Vamos lá, esse número que aparece debaixo do código de barra, vocês vão digitar e ele vai dar lá no aplicativo o código que a gente vai ter que usar, beleza? Então é uma dica aí, quem não tem esse código, tem um rádiozinho aí, vocês podem utilizar esse serial number aqui, tá bom? E aí, ajudante, terminamos? Terminamos, finalmente. Depois de um tempão a gente conseguiu terminar. Então tá aqui instalado o somzinho original, nosso Turner List, né? Fiz as ligações lá de volta. Quando liga aqui, pede o código. O meu código, como eu já expliquei, eu tinha no manual, mas eu vi também ali atrás pelos números de série. Aí é só digitar aqui, o meu é 7878. Então, número 1, ele vai pegar o primeiro código, você aperta ele até dar o número que você quer. 7, aí vai para o número 2. Vou apertar até chegar no 8, o número 2. Beleza, agora o número 3, e assim vai. Número 4. Opa, passei, que droga. Continuo apertando até chegar de novo. Pronto. Aí agora é só apertar o número 6 e pressionar. E pronto. A antena ainda ficou ruim. Porque, enfim, fizeram aquele serviço lá e aquele tipo de encaixe não é legal. Então, o rádio ainda não está bom. Depois eu vou ajustar ele. Mas o que eu acho legal aqui agora? É essa funçãozinha aqui. Ele já está com um trocador de CD. E é esse aparelho que eu vou esconder ele melhor, claro, né? E aí o Bluetooth do celular conecta com ele. E agora eu tenho o Bluetooth no carro. E o mais legal, ele veio com um microfonezinho no celular. E ele vai servir para eu falar no telefone também. Bem legal. Então é isso, gente. Trocado o nosso sonzinho. Tá com Bluetooth. Toca CD normal aqui também. E agora com rádio bonitinho. Aí, ó. Combinando com o carro. E aí, meu ajudante, o que você achou do nosso som? Você já deve saber que eu gostei. É? O que você gosta de ouvir no som? É pior. É o quê? É pior. Rap Rotan? É o Zé Polícia mesmo. Então é isso aí, galera. Obrigado aí por assistir até o final. Tamo junto. Falou. Bye, bye.